Donc, non crédit. Haha. Pumba! A buscar! Não é? Pum! Ah! Da cá, vamos começar. Vou logo na boquinha. Caraças. Esta mochila bacana. Já. Da cá, para a gente fazer aqui umas coisas. Sim, esta mochila pode ir para o chão. Isso. Sinete. Esta mochila vem para a gente. Os Golden Grams para a gente também para par. Trashy Scrippings. Comprimidos, coisa que eu nunca tive. Esta pistola de água, infelizmente, vamos ter de abandonar. Field Vest. Será que. É melhor? Stop vest? Acho que não. Acho que vamos manter assim. Vamos manter assim. Lanterna. Pode ser. Isqueiro. Aceito. O que é que ele tem aqui de armas? Poças. Está bem armado. Graças, já para isto. Poxa, está muito bem armado. Uma bala para isto, bem, não. Pois é. Deve ser 7 pontos de qualquer coisa. Sério? Não leva isto? Ah, mas isto tem uma bala, atenção. O gajo podia ter bem lixado aqui com isto. Ok, estamos bem e mais uma pistolinha. Ah.
Primeira vítima. E aqui está logo, poças. Swag. Swag. Pumba! Oh my God! Uou! Este gajo é bom! E foram quatro assim? Agora para dar luta aquilo tudo. Vai ser um 31. Vamos começar a organizar cá dentro. Viste, Guga? Viste limpeza? Tenho certeza que andam mais aí. Se morrer, já fico contente também. Acho que andei mais um. Isto eu quero, garrafa de água, pá, não vou arriscar. Mountain backpack, manda para a gente. Gaste uma mozin. Não, não te espero com isto, não. Estou esperando com o quê? Uma pistola qualquer. Está aqui, é isto. Epa, lá está, estes gajos estão todos quitados. What?
Este último é que me vai custar aqui um bocadinho. Vamos lá ver.